Olá, curitibanos! Hoje eu estou aqui inaugurando esse projeto que é o Curitiba Podcast, um projeto que acredito que vai ser muito legal. A intenção é conversar com uma galera aqui de Curitiba, personalidades, empresários, trazer um pouco do valor do curitibano aqui para esse bate-papo comigo aqui no podcast. Hoje eu estou inaugurando com o Gabriel Braidotti, que é meu amigo, muito meu amigo, meu cliente também aqui da produtora. Ele é um expert em vendas, é um representante comercial muito rico, milionário. Depois eu vou pedir um dinheiro emprestado para ele. E vamos lá. Gabriel, valeu. E aí, Daniel, valeu, hein, bicho? Obrigado pelo convite para estrear essa brincadeira. Estrear, né, cara? Esse projeto, tomara que dê bastante certo. Tomara, tomara, tomara. Tomara, né? Você traz bons fluidos, né? Já que você é um cara endinheirado, um relógio é um caro desse aí. Quanto custa um relógio desse aí? Cara, esse relógio custa mixaria. É, 5 mil reais? Chuta. Quanto é? Deixa eu ver. Deixa eu ver. Bem mixaria, esse aqui é de boa. É bonito. É É um relógio bonito, bonito pra bonito. caramba, mas não De é. velho, Ainda né? não é um Ah, relógio. smartwatch. Mas Você... Fóssil? smartwatch. Ah, fóssil é baratinho. Nossa, baratinho. Eu comprei no free shop. Exatamente, foi lá mesmo que eu É, eu comprei. comprei jogos no free shop. O cara não foi o relógio, foi a viagem, né? É, o bonde no free shop é perfume, relógio e, se for bêbado, uísque, né? Que vale bastante a pena. E eu a comida americana. Que não tem aqui de vez em quando, eu gosto de comprar. É, sim. Deixa eu te falar, a gente se conhece faz tempo, né? Eu sei toda a tua trajetória, tem muita coisa curiosa. A gente já gravou alguns vídeos também em outras épocas. E você tem dois projetos, conta pra galera aí, você tem dois projetos, que é o seu trabalho pessoal como representante comercial, e também tem o Vendas e Nada Mais, que foi parte aqui da produtora por um bom tempo. A gente Isso aí. produziu bastante coisa aqui, que era o curso online na época. Como é que tá agora? Porque faz tempo Legal. que a gente não fala. Me conta como é que tá a tua vida aí nesse momento? Como começou e como é que tá a tua vida nesse momento? Bacana. Cara, a representação comercial continua sendo minha atividade principal. Como tem sido há 10 anos, né? Tem sido a carreira que eu escolhi, o trabalho que eu escolhi, e continua sendo assim. É de onde eu trago a maior parte da minha renda, é onde eu trago, onde eu aplico tudo que eu aprendo e estudo, né? Você já sabe da história, mas basicamente, para o pessoal que não conhece ainda, eu comecei a estudar vendas porque eu queria ficar rico de uma forma muito rápida, e eu achei que vendas ia ser o melhor dos caminhos, o caminho mais rápido para fazer isso, né? E sem ter que passar por, sei lá, Mas, não, mas você cinco me anos. contou que você foi para o mercado financeiro Primeiro eu primeiro. fui para o mercado financeiro, eu achava que investimentos ia ser o canal. Mas aí eu tinha que estudar, eu tinha que fazer um monte de coisa, etc. E realmente, o mercado financeiro pode trazer muita grana, ainda acredito nisso. Mas na época eu tinha mais pressa do que o mercado financeiro podia me dar de aceleração. Entendi, entendi. E aí eu quis ir para vendas. E meu pai sempre foi representante comercial, sempre teve a intenção que eu fosse trabalhar com ele me ofereceu um emprego e eu fui. E aí eu fui descobrir que vendas não era tão simples quanto eu imaginava. Eu imaginava que vendas era muito mais simples, era muito mais ser só amigo, fazer um bom atendimento do que qualquer outra coisa. Então, agora que vem a headline aí para os cortes, né? Você bateu muito nessa tecla e eu acho muito legal que você bate que vendas não é talento, vendas é conhecimento e prática. Isso mesmo. Então, essa história que eu acho que é válida a gente conhecer aí, da tua trajetória, que você não tinha habilidade nenhuma, você era Nenhuma, muito nenhuma. zero ela. Zero à esquerda total. Eu sempre falo às pessoas, e quando eu dou palestra, quando eu dou treinamento, etc. Mas eu era a pessoa que era aquele moleque que vestia preto, camiseta de banda, sentava no fundo da sala, tinha poucos amigos. Nossa, eu não vejo você Isso? assim. Não, mas Nerdão, nem nerdão. eu me vi. Heavy metal. Tinha É cabelo heavy comprido? metal. Não, não tive cabelo comprido, meu cabelo, quando eu fico comprido, eu pareço Chitãozinho. Então não dava. Isso foi uma das grandes frustrações da minha vida, não poder ter tido um cabelão comprido. Mas o que aconteceu? Eu sempre fui muito tímido, muito introvertido, mas foi assim que eu fui crescendo. Por isso que, inclusive, eu quis ir para o mercado financeiro, eu acho, porque o mercado financeiro me permitia fazer isso, né? Me permitia ficar preso dentro da minha sala, vendo o mercado Não financeiro, interagindo com investindo, ninguém. sem ter que interagir com ninguém. Não, não necessariamente interagir. Eu conheço você, ser é bem comunicativo. Não, Como é então, que eu você era o sou. nerd do fundão, Então, assim? mas eu sou comunicativo com as pessoas que eu conheço, etc. Né? Mas então, meus amigos, etc., eu sou bem comunicativo, não tem nenhum problema com isso, né? Mas o meu problema era interagir com pessoas para talvez que eu depender de pessoas para gerar determinado resultado. Esse era o problema principal, entendeu? Então, se eu tivesse que interagir com muitas pessoas para ganhar dinheiro, talvez não fosse a minha primeira opção, né? Então, por isso que eu preferi o mercado financeiro. Eu interajo com o mercado financeiro Quero primeiro. ser rico, quero não interagir com ninguém, mercado Exatamente, exato, financeiro. foi o que eu pensei. Foi o que Mas aí foi um eu pensei. fracasso ou Não, não? não, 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 não. Na verdade, o mercado financeiro, inclusive, ele veio depois de uma experiência que eu tive, que eu fui missionário para minha igreja. E eu passei Eu 2 quero anos muito como falar missionário. disso, Então, que é muito legal. nós podemos falar, eu fiquei 2 anos sendo missionário.
para a Igreja de Jesus Cristo dos Santos dos Últimos Dias, e eu tinha que falar com as pessoas na rua, eu tinha que falar com as pessoas no ônibus. Não é móvel. Exatamente, não é o maior apelido, né? O nome certo é Igreja de Jesus Cristo dos Santos dos Últimos Dias. Quem vê, galera, quem vê pensa que ele é santo, hein? Não é. Ah, mas não é, é isso. É, essa peça não é santa. A igreja não é para controlar você, né? Mas enfim, é um guia. Tá. Mas na missão eu tive que deixar de ser um introvertido, tive que desenvolver essa habilidade. Felizmente, a missão foi uma das melhores experiências de desenvimento que eu já tive. No Canadá, né? Eu servi no Canadá, me mandaram para o Canadá, para Toronto. Você tinha quantos anos nessa época? Eu tinha 19, isso mesmo, tinha 19. Na época a gente saía para a missão com 19 e ficava 2 anos fora. Hoje pode ir com 18, né? Mas na época era 19 a idade mínima. Então eu fui com 19. É, tranquei a faculdade que eu fazia na época, né? Eu fazia agronomia de todas as coisas, então, bem a bagunça. Nossa. Mas eu tranquei a faculdade, fui pra lá e passei esses 2 anos lá. Na missão, eu desenvolvi uma série de habilidades. Uma que eu tive que falar inglês, né? Então eu tive que aprender inglês, o que me ajudou muito. É, grande parte do meu conhecimento de vendas foi adquirido por causa do inglês. É, eu tive que falar com muitas pessoas, muitos estranhos, etc. E não só isso, eu tinha que lidar com o meu companheiro também, né? Meu companheiro era o cara que ficava comigo 24 horas por dia, então eu tinha que ter essa habilidade. No mesmo quarto, tudo. Então nós passávamos todos os dias juntos, nós trabalhávamos juntos, nós comíamos juntos, nós planejávamos a semana juntos, nós estudávamos juntos e nós dormíamos no mesmo quarto, não juntos, mas no mesmo quarto. Né? Então, podia namorar, né? Não, missão não. Missão é 100% missão. Então não é nada, você só foca... Missão é 100% missão. Você vai pra lá pra fazer missão, é o que normalmente a gente fala, né? Você não quer? Não tem problema, você não vai ser obrigado, não é obrigado a ir pra missão. Mas você vai pra missão, esse é o compromisso. É que nem o trabalho. Você acorda às 8 horas da manhã pra ir pro trabalho, você não vai pro trabalho pra brincar. Você vai pra trabalhar. Sim. Na missão, você vai por 2 anos pra fazer missão. Legal, então, legal. Esse que é o ponto. Aí eu desenvolvi um pouquinho essa habilidade de comunicação. Quando eu voltei da missão, eu falei assim, legal, não sou mais tão tímido assim, não sou mais tão introvertido assim. Por isso que vendas, eu acho que depois do meu desenvolvimento, vendas apareceu. Você não aprendeu inglês da noite pro dia, você teve que ainda tiver falar ruim com a galera, se abordar, as pessoas não te entender. Então isso é para quebrar mesmo a timidez de total, força bruta, total, né? Total, foi força bruta. Se Deus queria me ensinar alguma coisa, ele me ensinou ali. Mas valeu a pena. E foi o inglês, eu demorei 1 ano para ficar... levemente fluente, assim, né? Confortável. Fluente de uma forma confortável, né? É, antes disso foi bastante aprendizado e né, estudar pra caramba. Ah, e tal, aí você voltou de lá com essa. Eu não sou mais tão time. Uhum, isso aí. Beleza, e aí? Aí, pra seguir a carreira, eu segui a faculdade, voltei, abri de novo a agronomia, comecei a agronomia, foi daí que eu comecei a estudar finanças, porque minha mãe falava assim: você tem que ler outras coisas, tem que ver outras coisas. Aí eu fui ler Pai Rico, Pai Pobre, achei Pai Rico, Pai Pobre, li, livro legal, bacana, gostei, finanças. Aí eu quis ir para finanças. Ainda com a mentalidade de não quero interagir com outros, não quero depender de outras pessoas para chegar no meu resultado. Tá. Então, isso eu é quero finanças. Também, né? É bom também, não tem nada de errado com isso, tem muito bom. Muitas pessoas preferem essa carreira. Mas, por trás disso, eu ainda tinha desenvolvido a habilidade de ser um pouco menos extrovertido, estava começando a me interessar um pouco mais por persuasão e influência, e isso acabou me levando para assim, talvez vendas, bacana, legal, né? Eu acho que eu conseguiria lidar com o seu pai já tinha uma empresa de... De representação, ele é representante comercial há 40 anos. Mas ele não te falava, né, tem que ser vendedor, nada disso. Nada disso, ele sempre assim, deixou claro de que havia uma intenção de que eu trabalhasse com ele. Que ele gostaria, mas nunca fala assim, vou te formar para ser vendedor. Não, isso nunca aconteceu. Ele não teve nenhum incentivo vendo a vida dele? A vida dele foi um grande incentivo para eu virar vendedor. Mas não foi só um ápice da cabeça. Meu pai tem muito sucesso na carreira dele, né? Teve muito sucesso, ainda tem muito sucesso na carreira dele, tanto que dentro de... É, quando eu comecei a trabalhar, eu ligava para os clientes e falava assim, aqui é o filho do Braidotti. Ô, filho do Braidotti, vem aqui me visitar. Então, tipo, isso me abria portas. Ah, tá. Então, meu pai tem muito sucesso na carreira. Então, obviamente, quando eu entrei com a responsabilidade de carregar esse legado, né? Falei assim, puta, preciso fazer um trabalho pelo menos igual. Sim. Né? Se não melhor, pelo menos idêntico ao do meu pai. Então, já veio com essa leve pressãozinha também na carreira, né? Mas felizmente, foi positivo, né? Tá, mas vamos voltar. Eu acabei de te interromper aí. Você entrou no mercado financeiro e quando começou a virar a chave, o que aconteceu no mercado financeiro? O mercado financeiro estava ótimo, virou a chave quando eu li O Lobo de Wall Street, que eu já te contei essa história. Isso. Quando eu li a história do Lobo de Wall Street, pensando que eu ia aprender sobre o mercado financeiro. Tá, peraí. Tem um lapso aí. Então, lá. Você começou a ler livros, você estava no mercado financeiro, a coisa estava indo bem.
Teu pai, você via ali o sucesso do teu pai e falava, pô, ele tá tranquilo financeiramente, tá trabalhando legal. Em que momento você falou, ah, eu quis ser vendedor. Por quê? Foi por causa do teu pai? Qual foi a chave? Tá, muito bom. Não, foi o Lobo de Wall Street. Foi o livro. O filme? Ah. Foi o livro, o filme. Começou no livro. O livro eu li em 2011, o filme saiu só em 2014. Nossa, mas como é que você foi descobrir o Jordan Belfort? Então, eu li o livro em 2010, na verdade. Um amigo meu de São Paulo tinha lido o livro e ele falou, cara, você vai gostar desse livro, dá uma lida. E aí eu fui ler, e como eu tava no mercado financeiro, Lobo de Wall Street, eu falei, porra, legal, tá, entendeu? Agora vou aprender como mexer com Wall Street, legal pra caramba. Comecei a ler o livro e só falava de venda. Puta referência, que o Jorge Belfort deu um golpe também. Pois é, mas eu queria aprender, falar o que esse cara fez. E é interessante que no início do livro ele fala assim, é pra todo mundo perceber, esse livro é pra todo mundo perceber que não tem nada de legal em ser conhecido como Lobo de Wall Street. Então ele fala isso mesmo na história, né? Mas obviamente o Lobo de Wall Street vende muito mais do que a história de Jordan Belfort. Sim. Né? Então, muito esperto. Mas dentro do livro, o que o cara falava era vendas. Ele vendia ações para as outras pessoas. E pela comissão que ele ganhava, ele ficou rico. Sim. E, claro, ele fez algumas outras falcatruas, né? Manipulou o mercado, tinha laranja e tal, etc. Tinha uma série de coisas. Muita pressa de ficar rico. Muito mais pressa do que eu. Mas, e ele conseguiu. Mas, quando eu li aquele livro, eu falei assim, puta. Vendas é negócio. E aí eu olhei pro meu lado e eu falei assim, tem muito mais gente no mercado financeiro fazendo investimentos, finanças, direito, do que eu percebo que tem gente fazendo vendas direito. Eu acho que vendas pode ser muito legal. Você viu um oceano azul aí. Para mim era um oceano azul. Tá. E eu falei, agora sim, porque eu tinha experiência da missão, eu tinha os outros livros de persuasão, alguns que eu tinha lido, coisa básica, tipo como fazer amigos e influenciar pessoas. Mas eu gostava do assunto. E eu via que a maioria dos vendedores era o quê? Era te abordar e tentar te vender alguma coisa e pronto. Eu falei assim, cara, isso não é legal. Talvez eu possa fazer isso de um jeito melhor. Tá, mas aí tirar das tuas crenças de timidez, tudo seja a partir do livro, te tirou. Na verdade, não que me tirou. Hoje ainda é minha zona de conforto não interagir. Hoje é minha zona de conforto. Nossa. É muito louco, cara. É muito doido. Mas, hoje, apesar de eu conhecer minha zona de conforto, eu sei me comportar fora dela. Então, quando eu pego o telefone para prospectar friamente uma pessoa que eu não conheço, eu sei como fazer. Entendeu? E eu me sinto confortável nessa zona de conforto também. Entendi. Mas a minha natureza, Gabriel, ainda é com uma certa um certo tipo de, talvez, introvertimento, se tem essa palavra. Né? Mas hoje eu sei atuar muito bem na área que eu preciso, na área de comunicação, etc. Tá, mas aí como é que foi? Você pegou, aí você começou a vender já. Falei, ah, papai, me dá um emprego aí. Foi mais ou menos isso, mas eu falei com meu pai, na verdade, não foi pedir um emprego para ele, eu fui conversar com meu pai, porque como meu pai tinha, né, essa intenção de talvez a gente trabalhar junto, eu falei para ele, falei assim, ó, eu vou decidir que eu quero virar vendedor, vou procurar um emprego no mercado, vou sair do banco, vou ficar uns 2 anos trabalhando fora e depois eu volto pra gente trabalhar junto, pode ser? Aí ele falou assim, não, vem trabalhar comigo agora. Falei, beleza, então tá bom. Ele, aí que ele me ofereceu. Você foi sem nenhum preparo, só não, eu fui bater papo com ele, a gente foi jantar e eu conversei pra ele, ó, decidi que eu quero virar vendedor, quero ser que nem você e eu vou trabalhar no mercado, pronto. E aí ele me ofereceu pra eu ir trabalhar na empresa. Você tinha quantos anos nisso? Cara, eu tinha 21, não tinha mais, tinha uns 22, 23 já na época. Tá. Então foi uns 2 anos depois que eu voltei de missão. E aí, cara, eu fui, quando eu fui trabalhar com ele, eu sentei no escritório um dia, no primeiro dia, e eu achei que meu pai já ia me passar, não, beleza, agora eu vou abrir a caixa de Pandora das vendas e te mostrar como é que eu faço vendas. A questão é, meu pai não faz nada de muito especial, isso que eu aprendi, e eu demorei anos para aprender isso, de que, apesar de não fazer nada de muito especial, é isso que precisa, é isso que falta. Eu acho que as pessoas talvez queiram complicar demais a venda, com muita técnica, gatilho, essa porra toda, e esquece do básico. E o básico é que falta, cara. É isso que eu vejo. Carisma, é relacionamento. Relacionamento é o carisma, é o rapport, é a conexão com a pessoa, cara. E isso, claro, tem técnicas que potencializam isso, claro que tem. Eu só vi na carteira do cliente, né? Bater mas um não é o fato de que, ah, eu vou mandar uma mensagem com esta palavra e isso vai clicar na cabeça do cliente. Não é isso que vai fazer a diferença. O que vai fazer a diferença é você ter a consistência e a coragem de fazer 12 ligações para esse cara no decorrer do ano para virar a primeira venda. Isso é que é onde o pessoal falha. Sim, ninguém faz isso. E frustra, mas também frustra, né? Claro, cara? Frustra isso aí também, é complicado. Você liga, a pessoa te rejeita, liga de novo. Claro que frustra, mas o vendedor é aquela comissão, cara. Mas é que tá, o vendedor aceita o emprego e ele é pago e ele ganha um dinheiro muito bom, pode ganhar um dinheiro muito bom justamente para encarar isso.
O que caiu na ficha, na minha cabeça, acho que foi quando, depois de muito estudo, inclusive com as palavras de Jordan Belfort, que foi o primeiro curso que eu fiz depois que eu decidi virar vendedor, foi o curso do Lobo de Wall Street. A minha obrigação não é vender. Eu não controlo a venda. No fim do dia, quem está com a caneta na mão é você. É o cliente. Ele que define se ele vai assinar ou não. Mas, quando eu foco no que eu controlo, que é quantas vezes eu ligo para esse cara, quantas vezes eu insisto com ele, quantas vezes eu passo uma proposta decente para ele, quantos nãos eu aceito receber dele, quando eu controlo isso, eu ganho. Sim. Então, quando o cara me diz não, ótimo. Eu fico feliz, pronto, encerramos a venda aqui, ótimo, mês que vem nós vamos tentar de novo. Ou no próximo período... Cara, isso é ter muito pique, pronto, cara, mas é ter muito... Tudo bem, é óbvio que isso dá certo, porque eu te conheço, sei que você é muito bem sucedido aqui, né? Mas, cara, como é... É assim, eu sei que você usa técnica, tanto que você não vende nada mais, você vende a técnica. Óbvio, por mais que você fale do natural, você vende a técnica. Ser natural é técnica também. Tem técnica. Tudo bem, ser natural, né? Conversar, ter empatia. Agora... Você estava lá, o teu pai, qual foi as vantagens de trabalhar com teu pai? Não teve, tem pai que fala, vai, se vira, te dá sua porta, e tem pai que vai te dar um banho, vai te dar um salarinho, filho, de ajuda de custo. Como é que foi esse começo? Eu sou muito curioso na transição. Beleza, vamos lá, te conto. Como é que foi? Teu pai começou a trabalhar, você começou a trabalhar em comissão, como foram os primeiros passos? Como é muito que foi bom. O comecinho. Muito bom, tá bom. Já vai chegar na parte que você ficou especialista. Eu quero ver você contar a sua sofrência. Então você vai ouvir, porque olha, foi chato. Vamos lá, primeiro mês, eu saí do banco, eu ganhava R$3.000 no banco, né? E era o dinheiro que eu tinha, era o dinheiro que eu mantinha, eu já estava noivo naquela época, então eu já estava construindo a minha vida para casar e ter uma família, né? Uhum. Então, obviamente, eu tinha necessidade de renda. Então, meu pai me deu um salário. Falou, beleza, eu cubro o seu salário do banco, eu te pago o salário do banco e você vai construindo a sua carteira de clientes e a gente vai trocando comissão. Então, ou seja, se eu ganhasse R$1.000 de comissão e ele tivesse que me pagar mais R$2.000, ele me dava R$1.000 de comissão, mais R$2.000 completava os R$3.000. Né? Ele te garantiu nos R$3.000? Ele me garantiu os R$3.000. Eu não sei se isso foi bom para mim ou ruim para mim. Foi bom ou foi detrimental para mim, né? Uhum. Pior. Por quê? Porque no primeiro mês que eu fiz venda, chegou o cheque de comissão, e meu cheque de comissão foi de mais ou menos R$300. Então você pensa a questão, eu tenho dois problemas aqui. Eu tenho a primeira, que é a frustração de ganhar 300, ou seja, eu ganhava 3 mil no banco e hoje o mercado está falando assim, ó, tá aqui que você vale, isso aqui vale 300, é isso que você conseguiu fazer de vendas. R$300 de comissão. Então essa é a primeira vergonha. A segunda vergonha é fazer o seu pai te pagar R$2.700. Então a questão é que eu passei por duas vergonhas nesse momento. Né? Sim, seu pai sendo representante, você pegou para representar o que mesmo? Nós representamos empresas hoje no mercado de fibra de vidro e resina poliéster. Lá também. Lá, mesma coisa. Mesma coisa que a gente comecei 10 anos atrás e represento hoje. Tá, aí você começou... O que você fazia? Você ligava? Mesma coisa, meu pai me deu uma carteira de clientes, a maioria dos clientes inativos, alguns clientes ativos, né, para eu manter relacionamento, etc., e continuar as vendas, mas muitos clientes inativos. O que eu fiz? Telefone e visita. Então, eu comecei a ligar, me apresentar e fui fazer visita. Só que eu não sabia o que eu estava fazendo no telefone, eu não sabia o que eu estava fazendo na visita. Meu pai sabe. Só que ele sabe tudo inconsciente. Instinto, que já faz há muito tempo. Quando eu comecei com ele, ele tinha 30 anos de carreira. Então, já é natural para ele. Ele pega o telefone para ele, pronto, vendeu. Como é que você faz isso? Seu pai é bem ativo até hoje? Meu pai é ativo até hoje. Eu tô com meu pai que pensa se aposentar, pô, se aposenta, vai descansar, vai viajar, vai gastar essa grana. Preciso trabalhar um pouquinho mais, ele gosta do que ele faz. Então. Meu pai foi representante também, a boa parte da vida, acho que eu já te contei isso, sim. Só que era do ramo ótico. Ele foi representante, mas assim, ele era muito bom, ele era campeão de vendas na nacional, assim, tipo, ele era bem conceituado, cogitado por várias empresas do ramo. Porém, teve uma coisa que eu notei crescendo, né, do lado, porque eu ia muito com ele para passear, coisa do tipo. E o que eu notei? Isso para mim é uma vertente. Acho que o mercado vai se mudando, vai se modernizando e vai se moldando a linguagem. Meu pai é o cara boa praça. Meu pai é o cara que chega num lugar, ele faz amizade. Se ele entrar nesse prédio aqui, até ele chegar aqui, ele parou, ele passou da porta, ele vai levar 20 minutos para estar aqui, porque ele vai parar para conversar com Deus e o mundo. É um inferno isso. Mas é um cara muito boa praça, simpático, faz piada, brincalhão, bem-humorado, todo... É impossível não gostar dele. Só que o que aconteceu? Muito tempo ele se manteve bem, porque era a galera da idade dele ali, os donos das óticas tinham mais ou menos, vai, eu acho que tinha a idade que eu tenho hoje, sei lá, 35, e não é a idade que eu tenho hoje, mas eu acho que os 30, 30 e pouco, e os donos das óticas tinham essa idade. E é legal, como é que eu vi ele vender várias vezes? Ele ia na ótica, meu,
ele gastava assim uma tarde, ia sair para tomar café com o cliente, gastava uma tarde lá batendo papo, para lá no fim ele falava: eu posso te mostrar a mala, que era umas malas, já vi. Umas malas pesadas pra caralho. Aí ele levava no final, e eu muitas vezes fui junto, ficava entediadíssimo. Nossa, não sei quando era em shopping, eu dava uma volta, mas assim, eu ficava entediado. Ele queria me levar, mas não tinha a menor chance, porque pelo perfil que eu vi ele, eu sou muito acelerado, não tenho paciência de ficar à tarde batendo papo. O cara sabe lá, Deus, se vai vender ou não, né? E aí, ele ficava a tarde inteira: posso pegar a mala? Eu vi muitas vezes ele falou: os caras pegam a mala, ele ia lá para tirar um pedidinho, aí ele vendia e ia embora, beleza. Estava uma tarde no cliente batendo papo, não sei o quê. O que foi acontecendo que eu percebi? No mercado de ótica ali. Uma safra, não, os filhos dos donos da começou a vir uma safra, e meu pai começou a ficar com esse, manteve esse perfil de ser boa praça e gastar horas, cafezinho, conversa fora, é do futebol, é da política, e fica ali batendo papo, conta história, para lá no fim, não tinha, meu pai assim, é o cara mais não objetivo do mundo, para lá no fim, e a galera começou a falar, puta lá, eu percebia, a galera começou a não atender mais o velho, não atender mais meu pai, porque eu digo, esse cara tá louco. Ele não conseguia esse objetivo. Então, e ainda mais quando veio os filhos, a nova geração. Ah, cara, queimou. Meu pai se ferrou, cara. Meu pai não, começou a não vender mais. A galera começou a fechar a porta. Porque, muito gente boa, mas ficou com aquela, muito gente boa, mas fala demais, sabe? E acabou que ele caiu muito nessa produção. Não teve tanta... Tem um nome respeitado, teve um nome muito respeitado, ele não trabalha mais com isso, por outras coisas da vida, mas ele acabou se afastando e veio uma safra de uma galera mais objetiva. Pô, agora com a internet nem se fala, meu pai, não existe mais. Até onde eu estou sabendo, esse mercado de representante de ótica se reduziu à internet. O ótico vai lá, compra, já conhece as peças, compra por online. O representante é muito simbólico, tem algumas empresas só. Então mudou, no teu, do teu pai não aconteceu isso. Essa é uma boa pergunta, viu, Daniel? Eu acho que assim, o mercado sim se modernizou, do que eu escuto das histórias antigas, de quanto tempo as pessoas gastavam com os clientes, com os donos da empresa, mudou sim. Hoje o negócio é um pouquinho mais rápido. Mas a questão que eu sinto é o seguinte, hoje, talvez olhando para o caso do seu pai, hoje a indústria está muito tentando se automatizar dessa forma. Talvez sim. Em ótica funcionou. Mas se eu crio uma nova empresa de ótica, eu tenho certeza que eu ganho cliente fazendo exatamente o que seu pai fez. Talvez com um pouco mais de objetividade, um pouco mais rápido, mas fazendo o acesso pessoal ao potencial cliente do que só deixando ele à vontade para comprar online. Percebe? Sim. Então, se eu abro uma nova ótica e eu tenho que competir com todas essas outras óticas que já estão estabelecidas no mercado, eu prefiro fazer o trabalho pessoalmente do que abrir um outro site, bombar de marketing. Eu prefiro pegar o telefone, ligar, apresentar, sou eu, estou aqui, beleza, pronto. Passar uns 6 meses tentando vender alguma coisa para sair a primeira venda, para depois isso bombar. Por quê? Porque no fim do dia a gente compra de pessoas. E as pessoas vão optar por comprar, isso quem fala não sou eu, Jordan Belfort, Lobo de Wall Street, elas vão optar por comprar daquelas pessoas de quem elas gostam, de quem elas gostam mais. Concordo, porque eu acho que ainda que mantém na ótica, mantém alguns representantes, mas eu acho que é para atender grandes marcas. Talvez tipo Óticas Carol, eu acho que essa galera aí... tem que ter alguém ali representando a empresa. Tem a gente ali perto. Eu, com um pouco, talvez como o cliente falou, óticas pequenas, você não vai despender um representante para ficar lá. Exatamente. Né? Eu tenho representadas que já são assim, né? já começam, ó, o volume mínimo é tanto, não sei o quê. Você já começa a qualificar melhor o mercado, você, né, muda um pouco de patamar. Mas óticas, empresas grandes, empresas maiores, contas maiores, elas, na minha opinião, não vai mudar, elas sempre vão precisar de um ser humano lá batendo a porta, falando oi. Eu vou até tentar descobrir isso aí, porque eu acho que ainda é mais ou menos... curioso pra caramba. E por isso que eu perguntei, porque seu pai é representante, você cresceu com seu pai sendo representante, e se ele, eu enxergo, meu pai acabou e se encerrou. E teu pai tá ativo, então é uma coisa... Exatamente. Ele se adaptou. A pergunta é, ele se adaptou ao modelo... Então, porque ele já não fala, acho que agora ele fala com os filhos dos industriais. Sim, muitos são os filhos, é muito engraçado. São os filhos, muitos. Ou a empresa muda de dono, a empresa é vendida, tem muita coisa assim acontecendo. Mas eu acho que a questão principal aí, nesse modelo, é justamente o fato de que, tudo bem, a gente é um pouco mais objetivo, mas ainda tem o fator humano. Ainda tem o fator humano.
os representantes que eu conheço, que são os nossos colegas, que ganham um bom dinheiro, que fazem isso, eles ainda fazem o trabalho que meu pai fazia 40 anos atrás. De novo, talvez com um pouquinho, uma pitadinha de objetividade a mais, sim, mas é o mesmo método que era usado 40 anos atrás. Não tem mudança nenhuma. É bater o telefone, marcar uma visita, visitar, não sei o quê. Né? Em pandemia nós estamos focando muito mais no telefone, mas o que eu vi acontecer no mercado? Eu digo, minha opinião polêmica, por preguiça, os profissionais de venda passaram para quê? Passaram para o e-mail, passaram para o WhatsApp, passaram para coisas mais impessoais, colocaram toda a responsabilidade do marketing, tudo impessoal, tá vendo? Era o que o Gabriel de 10 anos atrás queria. Impessoalidade total. Você queria? Eu queria. Tem que ter muita grana sendo impessoal. Não tem como. Eu vou ganhar mais dinheiro. Sendo humano, eu vou ganhar mais dinheiro do que o meu concorrente sendo impessoal. Por mais que ele bombe no marketing, por mais que ele gaste dinheiro, vai ser mais barato a minha operação, eu vou ganhar mais dinheiro. Se a outra empresa focar só no marketing, só na impessoalidade, ela vai perder sempre para mim e vai gastar muito dinheiro no marketing. Isso eu vejo acontecer até hoje. Eu ligo para os meus clientes hoje e eu fecho negócio com eles um mês antes. E aí no mês seguinte, quando eu vou renovar, eu falo assim, seu concorrente passou aqui e me deu um preço X. O concorrente chegou lá atrasado. Entendi. O concorrente já chegou lá atrasado. Mas ele não vende? Não vende, porque eu já vendi lá atrás. Né? Ah, entendi. Então, se eu ligo para o meu cliente hoje e eu vendo para ele um produto para ele gastar no mês de março, e mais o produto que ele vai gastar em abril, então o concorrente já não entra em abril? Entendi, e aí o concorrente, o vendedor está vendo um pouco menos preparado, ele se frustra e aí ele esquece de, o cara já comprou para abril, eu não vou nem ligar para ele em abril. Aí não liga em abril, não faz relacionamento com o cliente em abril. E aí em maio, quando ele for tentar vender de novo, eu já vendi em abril. O que ele tinha que comprar em maio, eu já vendi em abril. Tá vendo? Entendi. Humano. Por eu ser humano, eu consigo ser mais rápido, mais ligeiro. E o meu concorrente fica para trás. Fica só querendo se automatizar no WhatsApp, no e-mail. Porque é mais fácil, o cara está na praia, no celular, dá para fazer isso. Pega o seu WhatsApp e vê quantas mensagens impessoais você recebe hoje de prospecção. Um monte. Ô, fulano, não sei o quê, aqui eu tenho uma proposta, você quer dar uma olhada? Cara, impessoal, o que você faz? Você ignora. Quantas conversas tem no seu WhatsApp ativo agora? Se você pegar o celular, como assim? Conversas não respondidas? Conversas não respondidas. Não, aí que tá. Eu sou muito neurótico. Vai estar todas respondidas. Ah, você ainda não. Mas agora não, que a gente está gravando, mas é difícil. A gente está aqui há, sei lá, quanto? 40 minutos? Nem isso. Quanto, Rebeca? Uma meia hora? Meia hora? Uma meia hora. Então, eu tenho 14 conversas aqui que eu não respondi, tá? E dentro disso tem grupo, tem amigo, tem família, tem minha mãe, tem propaganda. Você dá atenção para quem me prospecta só pelo WhatsApp, cara? Não, eu vou clicar nele, eu vou apagar e vou embora. Sim. Você já me contou várias vezes que tentaram te prospectar de um jeito muito errado. Muito errado. Mas a gente já chega lá. Eu quero saber, a gente contou toda essa história que foi legal, mas aí eu não peguei a vertente de quando você começou a vender. Então vai, vamos voltar lá. Eu quero ver você sofrer. Você quer ver eu sofrer? Primeira ligação. Inclusive, hoje é uma empresa que eu atendo, que eu sou responsável. Primeiro dia no escritório, me ligou uma empresa, um comprador. E era um cliente do meu pai, obviamente, e ele pediu pelo meu pai. O seu pai tá aí, quero saber onde é que tá o material, nem sabia que eu era. O cara ligou puto. Ligou normal. Eu falei, eu quero saber cadê meu material. Eu falei, olha, fulano, meu pai infelizmente não tá aqui, né, o Braidoche não tá aqui, mas eu vou verificar para você o material, eu sei que o material não saiu. Eu falei alguma coisa assim, de alguma informação que meu pai tinha me passado. E aí o cliente falou assim, a minha fábrica vai parar. A minha fábrica vai parar, eu vou processar vocês, eu vou processar a empresa que eu representava, eu vou processar todo mundo, não sei o quê. Cara, ele falou tanto para mim no telefone, e eu fiquei tão nervoso, que eu aos meus 21 anos chorei. Chorei. Foi a primeira ligação que eu atendi dentro do escritório. Primeira ligação, eu já tomei uma dessa. Cara, 20 anos de idade, cara. Eu lembro de lágrimas, assim, sabe que é tão de nervosismo que você não tava chorando, né? Mas era assim, tava normal, mas assim, caía lágrima do meu olho. Cara, foi assustador pra mim, cara. Cara, que traumatizante. E aí, mano, o que aconteceu? Eu até fiquei curioso, o que aconteceu? Não, o que aconteceu que resolveu o problema, realmente. Não foi você, material, você. Não, você se empurrou lá e correu. Eu passei pro meu pai e falou, o cliente fez isso aí, meu pai, pô, não sei o quê. Para, né? Falou, deu de ombro, contornou a situação, resolvido o problema. Realmente havia um atraso. E o cliente hoje eu atendo a empresa, né? Então, é outro comprador, etc, mas enfim. A empresa continua ativa hoje no mercado e eu que atendo. Mas olha só que loucura. Né? Uma situação que fez. Eu tinha 21 anos de idade, meu. Eu era um homem já.
Chorei de nervosismo. Me apavorou. Não, não, chorei de tristeza, chorei de nervosismo. No telefone, minha máquina. Isso é a prova total que vender é treinamento. E aí foi aí que você começou a buscar treinamento, a buscar conhecimento. Olha, eu demorei um ano para me convencer de que eu precisava de treinamento. Porque você bateu a cabeça. Eu bati a cabeça. Primeiro eu achei o seguinte: achei que não tinha treinamento de vendas. É. Né? É, ou pelo menos não bom o suficiente. Depois eu achei que só precisava fazer um bom atendimento e ser simpático no telefone. Beleza, isso eu sei fazer. Não sabia. Uhum. Não achava que sabia. Mas comercialmente, quando você precisa, né, ganhar alguma coisa do outro lado da linha, não é tão fácil assim. Então, demorei um ano nessa porrada, não é? Murro, dando murro em ponta de faca, até que eu decidi que preciso de um treinamento. E foi aí, finalmente aí, que eu fui procurar Jordan Belfort. Eu falei, peraí, deixa eu procurar quem é o Lobo de Wall Street. Até lá eu não sabia. Mas você tinha lido o livro, já tinha mudado a minha cabeça. Tinha mudado a minha carreira. Até então, aí você descobriu que tinha o curso. Descobri que tinha o curso. Que era inglês, você falava inglês tranquilo. Exatamente. Por isso que o inglês, pra mim, a missão foi uma bênção nesse sentido, que eu já falava inglês, falei, cara, curso em inglês tranquilo. Só que custava $2,000. Naquela época, R$6,000. O dólar não tava tão ruim. R$6,000, mesmo assim eu ganhava 300, né? Vamos ver, eu ganhava 300 de comissão, eu ganhava 3 mil. Mas eu já estava nessa época de 2020, 2011, quando eu descobri o curso, eu decidi, eu preciso fazer esse curso, eu já, né, eu ainda ganhava esses 3 mil, minha esposa ganhava bem no salário, mas a gente estava prestes a casar, então a gente estava pagando a festa de casamento. Tá precisando. Exatamente, quando a gente pagou a festa de casamento, a gente faliu. Acabou. Fizemos uma festa legal, adorei, pá, a gente faliu. Né? Passamos dois meses vivendo com o dinheiro da gravata. Tá frio. Abaixa essa parada aqui. Óbvio. Passamos dois meses com o negócio da gravata. Enfim, 2012 finalmente foi quando a gente terminou de juntar uma grana. É, lá pro fim de 2012, juntou uma grana, beleza, vou comprar o curso. Porque também não tinha como parcelar, né? Não é Brasil. Estados Unidos não parcela no cartão de crédito. Ah, é? Não parcela. Tem que pagar na bucha. Pagar na bucha, uma vez só. Pum. Pagamos, fiz o curso, legal. Aí sim, meu resultado começou a mudar. Aí sim, minha visão de... Mas você já tinha feito outros cursos aqui? Eu tinha feito um curso na FGV. Tá. Era um curso da minha esposa. Quando eu mudei de carreira, minha esposa logo pagou esse curso para mim. E era um curso muito bom, só que era um curso para, tipo... Era uma técnica de venda muito complicada para altas contas. Não era o que eu precisava, entendeu? Era para gente que vende, sei lá, jato para uma linha aérea, entendeu? Tá. E aí eu fiquei, pô, cara, não deu pra aplicar tudo, entendeu? Jordan Belfort já não, já veio com uma mentalidade diferente. Então, quando eu fiz o curso, tá legal, ah, é isso que eu preciso fazer, essas são as técnicas que eu preciso usar, ah, é aqui que é a hora de fazer pergunta, essas são as perguntas que eu tenho que fazer. E aí eu comecei a entender vendas de um jeito diferente. Acho que foi esse o pulo do gato, foi começar a entender o que eu fazia de um jeito diferente. Porque no começo, eu achava que o quê? Eu achava que eu vou ser simpático, eu vou passar por tudo isso, eu vou fazer um bom atendimento, e eu vou aprender a torcer o braço do cliente forte o suficiente até que ele compre. Essa era a ideia. Eu queria... Vender no espanco, vender exatamente, na pressão. Era o que eu queria. Eu achava que isso era venda. Essa é a técnica do Jordan. Não, pelo contrário. Ah, não, até chegar o Jordan... Até chegar o Jordan era o que eu pensava. Quando eu conheci o Jordan veio trazer o quê? Não, cara, primeiro rapport, acompanha, fala, tem que falar de vendas, tem que falar do produto, tem que falar de proposta, tem que negociar, tem que lidar com objeções, tem que qualificar, tem que fazer perguntas, mas... A questão ali é se ganha venda no relacionamento. Eu falei, puta, legal. Daí eu comecei a trabalhar com isso, comecei a estudar muito, muito mais e comecei a ter muito sucesso. Meu sucesso começou a aparecer. Eu sei, mas é legal essa parte, eu conheço. Essa parte já me contou que você teve que adaptar, porque ele é uma cultura diferente, americana, então é vender para americano. Você teve que adaptar para a cultura, você teve que, nesse período, adaptar para a cultura brasileira, porque não funcionava tudo. É milagroso também. Você teve que fazer também uma curva de aprendizagem dentro do conhecimento dele, que acabou virando, acho que, o grande motivo para o venda, se nada mais. Exatamente. Tá. A questão é a seguinte: o Jordan Belfort vende um mundo financeiro, vender ações para outras pessoas. Ele não vende um mundo de vender fibra de vidro para outras empresas. Então, isso foi isso que eu tive que adaptar. Né? Porque o que ele falava muito ali eram coisas que você conseguia ver a aplicação quando você tinha que vender um produto para uma outra pessoa, não para uma outra empresa. Então, eu já comecei a ter que adaptar por ali. Obviamente, meu estudo não se resumiu a Jordan Belfort. Eu estudei ele, depois eu fui estudar outras pessoas que foram agregando, até que eu criei como eu funcionava. E aí, você quer ouvir eu me ferrar? Então, tá bom, vamos te contar. Então, lá pelo fim de 2000, na metade de 2013, né, fim de 2012, 2013, eu já estava ganhando meus R$3.000. Então, agora eu já era autônomo.
agora não, teu pai não tava não mesmo, mais. Não é mesmo, olha o tempo que demorou, mas mesmo assim meu pai já não estava mais participando. Agora eu estava ganhando meu dinheiro, já estava ganhando por volta de 3 no mínimo, mas ganhava de vez em quando, ganhava uns 5, 6, né? Chegava a ganhar 7. Já estava muito bem, né? Bem, já era uma grana legal. Pô, tava uma grana legal. Novão ainda. Novo, jovem, pô, tava legal. 2013 chega, metade de 2013, crise financeira no Brasil. O Brasil pega a crise de 2008 lá nos Estados Unidos, parece que a gente pegou a... Pior, né? Pegou lá, no, em 2008 foi só uma marolinha. 2013 chegou a onda que quebrou no Brasil. E aí a minha renda caiu pela metade. O mercado cortou pela metade praticamente. Meu cheque de comissão no mês seguinte foi de R$1.200, eu lembro até hoje. E aí eu desesperei. Eu falei, o que que aconteceu? Já não ganho muito. Já não tenho, ainda não tinha reserva. E agora do nada eu começo a ganhar 1.200, então foi um terror. Falei, pô, o que que eu vou fazer agora? E a única coisa que vinha na minha cabeça sempre, assim, vinha batendo, foi assim, você tem que trabalhar o dobro só para manter o faturamento. Eu falei, beleza. E foi isso que você fez? Foi isso que eu fiz. Eu comecei a trabalhar mais. Então eu comecei a prospectar e falar com o cliente pra cacete, visitar cliente, né? A maioria da concorrência não tava gastando dinheiro pra visitar, eu tava, eu gastava dinheiro pra visitar cliente. Você foi na contramão, que todo mundo se apavorou com a qualidade. Exatamente. Você falou, não, eu vou encarar essa galera aí. Exatamente. E vamos que vamos. Exatamente. E fui com a cara e com a coragem. Era isso que eu achava que tinha que fazer, foi isso que eu resolvi fazer. Deu certo? Quando terminou a crise, mais ou menos em 2018, foi, realmente acabou a crise, e o mercado meio que se recuperou. As empresas que faliram tinham se erguido de um outro, né, ou outro CNPJ, ou então as que tinham se tornado, tinham passado por recuperação judicial, estavam se recuperando, aquela coisa toda. Quando chegou 2018, eu percebi que eu estava tão bem posicionado no mercado que as vendas começaram a aparecer. Todo mundo começou a comprar do Gabriel. E foi aí que eu cheguei finalmente na primeira vez no meu prolabore de R$20.000. Eu faturei o suficiente para pagar impostos, pagar as despesas e sobrar 20 mil. Eu falei, caraca, cheguei onde eu queria. Caramba. Financeiramente cheguei onde... Porque quando eu comecei, eu falava assim, 20 mil é isso aí. Se eu ganhar 20 mil, ficar olhando assim na minha planilha financeira, se eu ganhar 20 mil, eu posso fazer isso aqui, posso trazer isso aqui, posso fazer isso, posso ter aquilo outro, posso pagar um pra comprar um carro. Cara, meu planejamento era tudo assim, era muito louco. E aí eu cheguei nos 20 mil e falei, puta merda, cheguei. E agora? E aí o planejamento foi assim, o que que eu faço para manter esses 20 mil? Eu preciso manter, né? Ah, e é porque ganhar uma vez ganhar uma coisa é fácil, ganhar uma vez é tranquilo. Agora, eu ganhei na época que eu, na época de crise, eu cheguei a ganhar 17 mil num mês. Num mês que eu saí, foi 2016, se eu não me engano, eu tinha recém terminado de fazer aquele Segredos, não é Segredos, é o Millionaire Mind Intensive, que é o evento do T. Harv Eker. Voltei, acho que motivado pra cacete, vendi 17 mil num mês. Foi animal, foi alucinante. Mas não mantive, no mês seguinte caiu para 9 de novo, depois no outro caiu para 7 e voltei para a média. Né? Mas em 2018 eu cheguei nos 20. Eu falei, beleza, agora eu preciso entender o que eu faço para manter. E aí essa foi a segunda batalha, que foi manter esses 20 mil reais de prolabore. Felizmente, eu tenho tido sucesso até hoje para manter esse prolabore. O que te encadeou, que é você tem vendas e nada mais, você tem o seu trabalho padrão, que é o representante, que te mantém a receita, mas que você construiu também uma receita que você também, acho que, eu não sei se está dando consultoria, eu não sei direito, isso eu estou realmente por fora, que você tem um time aí que você treina pessoas para ganhar 20 mil reais por mês. Justamente. Que isso é um projeto só seu, ou é do Vendas? Do Vendas, é do Vendas. Ah, é do Vendas. Vendas. É um projeto do Vendas, exatamente. Ah, entendi, eu achei que era um projeto pessoal seu e o Vendas era outro. Não, é um projeto, não, projeto do Vendas. Tá, me explicar melhor. Então. O Vendas é o braço educacional da empresa. Então eu comecei a gostar muito de educação, especialmente na missão, né? Uh-huh. Gostei de ensinar as pessoas, etc. E eu acho que esse conhecimento que eu adquiri, é legal passar para as outras pessoas, porque eu sofri pra cacete quando eu comecei. Eu queria que alguém tivesse falado assim, cara, é assim que faz para você ganhar tanto dinheiro. Eu não tive isso, eu tive assim, é assim que faz venda, é assim que faz não sei o quê, é assim que faz abordagem. Eu não queria saber essas coisas, eu queria saber como eu ganho dinheiro. Eu tinha que estudar aquelas coisas, mas eu queria, o objetivo era ganhar mais dinheiro, né? Então eu resolvi criar esse braço educacional. Quando chegou a pandemia, foi meio que o estalo. Você tem curso, então deixa eu só falar, porque agora claro, sabe, você tem curso online. Tem curso online. Que é muito bom que você gravou aqui, eu sei quanto é bom, por isso que eu gosto muito do teu trabalho, eu sei o quanto é bom. O curso é gigante. Obrigado. Não, é verdade. Teu curso é gigante, mas é muito detalhado, muito bem feito, muito bem produzido. Também foi a gente que produziu, vamos combinar que tá foda. Mas... Merecido. Tá? Pois eu paguei o almoço, hein? Não, isso no mínimo. Aí, é a linha educacional, mas você também tem um trabalho de pegar na mão, que é os 20 mil. Que é os 20 mil, a mentoria chamada Projeto 20 Mil. Tá. Essa é a mentoria, que é um plano de educação um pouco mais extensivo e continuado.
Então, onde aqui os meus mentorados, eles têm acesso aos meus cursos online, os cursos já foram gravados para pegar o contexto, uhum. E a gente se encontra a cada 15 dias para tirar dúvida, para entender como é que foi a situação, qual foi o que eles passaram de desafio, para propor um desafio ou outro, né? E aí a gente faz um apanhado do que foi isso. Normalmente vem dúvidas ali que o pessoal está latente. Sim. Pô, dá um cliente assim, o cliente fala isso, não sei o quê, pô, perdi uma venda assim. Falei, legal, ótimo, aí eu posso treinar eles baseado na demanda que eles têm, nos problemas que eles estão vivendo. E cada um tem uma... Não todos são representantes, cada um é uma função ali dos teus mentorados. Exatamente, cada um tem função. A gente tem representantes de diversos segmentos, nós temos advogados, nós temos... tem até advogado lá dentro. Tem, então, nós temos uma série de profissionais. Conta aí um case aí de alguém. Alguém já chegou? Com certeza já. É uma boa pergunta. Nós temos um caso que está beirando os 20 mil. Tá beirando, nós temos um ano de projeto. Ah, né? Tá beirando os 20 mil agora, né? Nós temos o caso de uma das pessoas. Mantendo, não a primeira. Não, a primeira. Chegando a primeira vez. Chegando a primeira vez. A proposta é que as pessoas cheguem em 20 mil em 2 anos. Ah, tá. É longo prazo. Anos, né? É um pouquinho mais longo prazo. Galera, tem que entender que essas coisas... O brasileiro, acho que é tudo instantâneo, que é miojo. 3 minutos resolve. Não, a internet dá uma sensação de sucesso rápido. Isso, também. Bicho, eu tenho que trabalhar. Eu ralei aqui nessa produtora um monte. Cara, o primeiro ano foi difícil. Relacionamento. Pô, você acompanha também uma boa parte. Cara, não é da noite pro dia. Muita gente acha, tem essa... Brasileiro tem. Não quer investir na frente... Ou investir o mínimo possível. Mínimo possível, não quer investir, quer só ganhar. E quer que seja instantâneo, desiste com 3-4 meses. Exatamente. Você entendeu? E não dá, cara. Isso aí é uma mentalidade brasileira. Eu acho que, não sei se é brasileiro ou mundo. Eu falo que é o mundo, cara. Não. Americano também tem essa mesma mentalidade. Não, porque o americano, assim, eu não conheço muito, mas consumindo filmes, você vê que eles têm essa mentalidade. Tanto que o Vale do Silício é isso. Um moleque nerd lá tem uma ideia. E vem lá uma banca de investidor anjo e mete dinheiro no moleque sem medo de ser feliz. Mas são poucos, não são? Você parar pra pensar quantas outras startups devem ter sido criadas para poucas abrirem, poucas ficarem felizes. Pelo que eu sei e pergunto para uma galera que é envolvida, e lá, cara, por exemplo, o Vale do Silício virou assim, todo mundo tem uma ideia e tem investidor para todo mundo. Não tem, imagina aqui, você já viu, me conta uma empresa brasileira. Eu não sei, desconheço, não sei se é ignorância minha. Uma empresa brasileira que o cara começou como a Apple começou, como o Facebook começou, a Microsoft eu sei que não teve, acho que não teve, mas que chegou um investidor anjo, o cara começou como Google, uhum. Chegou numa garagenzinha, 2-3 moleque louco, e chegou um investidor, botou R$1 milhão e o negócio bombou. Eu nunca vi uma história dessa aqui no Brasil. A gente tem assim... As empresas têm sucesso, que fazem Augusto, da Wizard, o outro lá, o Carlos... Wizard Martins. Membro da igreja, inclusive. Ah, é verdade, né? Também foi coisa de missão, que ele foi, né? Legal. E aí mas eles foram conquistando, eles não tiveram investimento. Entendeu? Eu não conheço essa história. Então, para mim, brasileiro, não tem essa mentalidade. Então, eu acho que é o seguinte, já que você falou, você matou a charada, as redes sociais facilitam essa mentalidade, né? Eu tenho lido alguns livros de esportistas esse ano, e uma das coisas que eu percebo que tem uma mensagem muito que se repete muito é que não existe glamour nos bastidores. É. Então ninguém relata os bastidores. Né? É. Você pega Michael Phelps, por exemplo, nadador, que é uma das histórias que eu assisti. É verdade. E você olha o cara com aquela foto que ele tá com os braços abertos, cheio de medalha. Uhum. Porra, eu quero ser Michael Phelps, eu quero tirar 8 medalhas numa Olimpíada, né? Sim. Só que o bastidor desse cara são 4 anos de treino. Todos os 7 dias por semana. Exatamente. Por sei lá quantas horas que ele treinava. Então, não tem glamour nisso aqui. Não tem. Lesão, né? Outros campeonatos, frustrações. Michael Phelps, depressão, cacete, bebeu e dirigiu e foi pra cadeia. Então, tem um monte de transtorno por trás disso que é muito difícil. E eu caio nessa cilada constantemente também, às vezes rodando as redes sociais, que é olhar e falar assim, pô, esse cara tá dando sucesso. Cara, mas a gente não para de pensar que ele está construindo isso há 10 anos atrás. Então, quando eu falo dos meus 20 mil, claro que eu falo dos meus 20 mil. É o jeito mais fácil de marketear a minha mensagem. É chamar a atenção. Assim, eu ganho 20 mil e eu acho que você pode ganhar 20 mil também. E pode ganhar relativamente rápido. 2 anos é relativamente rápido. Eu demorei 10. É, então. Você já encurtou pra caramba. Exatamente. Exatamente. Hackeando aí o caminho, né? Exatamente. Mas eu acho que assim, se você tem a paciência para durar 2 anos,
você é o cara que vai fazer 20 mil. Se você tem paciência para aguentar 10 anos, você é o cara que vai fazer 20 mil. Se você não tem, né, você nunca vai ser essa pessoa. Sim, sim. E aí que tá. E é legal isso. Você teve. E a galera tá animada, tá indo, não tá desistindo. Não. O pessoal que tá lá tá bem animado. É, a gente fez uma. A gente abriu isso para o público, para alguns ex-clientes nossos, né, no primeiro momento. O pessoal está lá ainda, está participando. As pessoas que entraram depois que a gente resolveu fazer um lançamento para isso, entraram, continuam, estão aplicando e está sendo legal pra caramba. E dá para ver que é um aprendizado contínuo. Né? E você vê a mentalidade dessas pessoas, o jeito que elas abordam os clientes e tratam os clientes é completamente diferente hoje em dia. Está mais focado para uma galera que trabalha autônomo do que para uma empresa? Eu suponho que sim. É mais para o vendedor em si que está lidando com isso. Tá? Para a empresa, aí eu vou lá e treino. É isso que eu queria saber. Se você ainda faz, porque eu lembro que a gente gravou aqui na produtora, pô, já que é uns 2 anos já. Mas, cara, acho que passou o assunto. É, a pandemia foi ano passado, isso mesmo. Uns 2 anos. É, que veio algo, a gente foi fazer um vídeo legal aí de depoimento do seu, escrevi uns clientes legais aqui com grandes empresas, gravaram um depoimento, meu, você mudou a vida dessa galera aí mesmo, você mudou da água pro vinho. O que eu aprendi mudou a minha, né? Então, porque eu lembro que eu que bati papo com eles, né? Eu que fazia entrevista pro depoimento e era incrível, a galera se emocionava. Teve até não me lembro o nome dela, que ela falou, a minha empresa era antes, era... A Miquê é a dona, a minha é a... AG e ela... E DG. E DG. Exatamente. Antes Gabriel, depois Gabriel. Exatamente. Cara, isso é muito legal. Mas você continua fazendo isso. A empresa te procura, sim, você vai lá e um dia Eu treino a equipe dela. Entendeu? O importante é que a equipe, ela saiba o que é vendas de verdade. Ela sabe o que é, como faz e como que eu faço 20 mil. Eu não sou só o treinador, eu não faço 20 mil vendendo treinamento. Eu faço 20 mil vendendo. Como o treinamento é extra. Treinamento é meu 13º, treinamento é meu 14º. Então, sim, sim. Então essa que é a ideia, é mostrar para as pessoas que eu não estou inventando moda. Eu não estou criando um monte de coisa das coisas que eu li ou das coisas que eu aprendi. Eu estou ensinando o que eu faço. Por acaso eu ganho 20 conto para fazer o que eu faço. Que legal. Entendeu? Algumas pessoas ainda não ganham, elas têm que aprender a ganhar. Pronto, é isso que eu faço. E mesmo agora nesse momento aí... da pandemia, você manteve os 20 pau. Isso é muito interessante, cara. Primeiros 2 meses de pandemia, meu faturamento caiu para baixo dos 20 mil. Então, eu tive uma queda também. Tá. Só que o meu plano, a minha estrutura empresarial hoje está de uma maneira em que eu consigo manter o meu prolabore independente do faturamento. Porque ela tem fluxo de caixa. Ah, tá. Você sempre falou isso, que vendedor ganha 20 pau, torra tudo. Eu torrava, eu fazia isso. Porque você não ganha 20 mil, você ganha Eu ganho mais do que 20 mil. Eu preciso pagar impostos, que são cerca de 18% hoje em média de representante comercial. E você faz o caixa da firma, Despesas mensais da empresa, uhum. E ainda tem um pouco que tem que ficar no caixa. Ah, então é que todo vendedor se ferra. Colocar todo o dinheiro no bolso. Vendedor tem essa fama, né? O cara ganha uma grana. Eu cansei de ver um monte de brother meu que era de venda. É o cara que tem um carrão. Ele tem o carrão 3 meses, daqui a pouco ele tá com um carro bosta. Aí porque, puta, ele não vendeu. De 2 meses apertou, porque o cara não tem reserva. Sim. É o cara que sai pra gastar, vai pro rolê, vai pra uma balada, gasta 4, 5 mil num camarote. É o cara insano. Rei do camarote. Vou sei lá, acho que esse cara existe ainda. Assim. Ah, deve existir. Cara, e você tem essa. Eu acho que você ensina no teu curso, que eu acho muito legal, é o cara também se administrar. Claro, eu era assim. Eu ganhava tudo e colocava tudo no meu bolso. Eita. E aí, quando eu tinha que fazer visita para cliente viajar, eu falava assim: puta, eu vou ter que tirar do meu bolso 1.000 para fazer essa viagem. Tá vendo que tá errado? Tem que ser da empresa. A empresa que tem que pagar minha viagem. Senão eu começo a medir quantas viagens eu vou fazer, quantas visitas eu vou fazer, quanto que eu vou gastar para mim. Então, ser bem sucedido. Resumindo, ser bem sucedido com vendas não é saber se administrar e saber vender. Porque não adianta só saber vender, porque vai virar ferrado. Aí o cara não tem dinheiro, aí o cara faz qualquer negócio para vender, para bater meta. Exatamente. Aí o cara começa a dar desconto. Ou lesa a si mesmo. Exatamente. Aí começa a dar merda. Aí o cara começa a se arrebentar. Se o cara sentir nessa disciplina também. Definitivamente. Ser representante comercial não é ser autônomo. É ter um CNPJ. Eu tenho uma empresa, essa empresa precisa. De loja de shopping pode fazer a mesma coisa. Com certeza, com certeza. Ele pode fazer mesmo que ele não tenha as despesas, mas ele tem ali, sei lá, a comida que ele come, que ele está numa parte de alimentação, não vai comer McDonald's todo dia. Exatamente. Ele tem que colocar isso dentro de um caixa, não sei. Eu acho que tem velha alimentação. Tem, não. CLT tem tudo. Mas a ideia é basicamente assim, gaste menos do que você ganha. Sim, isso que todo mundo aí, o Thiago Negro fala. É a coisa mais batida do planeta. Mas ninguém faz. Mas ninguém faz. É muito difícil. Quando você chega no cheque da comissão, ele chega a 30 pau, você fala, puta merda, agora. Vou tirar um monte de projeto da gaveta. Você fala assim, não.
Você agora. Precisa ir pra empresa. A empresa não tem fluxo de caixa. É difícil, né? Porque você tá em casa chovendo sozinho, entediado, você fala, bicho, puta, vou pedir uma pizza aí, 50, 70 pau. Exatamente. Aí você começa a queimar o dinheiro no iFood. Né? Você, não que o iFood seja ruim, mas o patrocina nós, iFood. Traz uma comida para nós. Pelo menos uma pizzaria, né, em Curitiba. Uma aí. Pizzaria em Curitiba, se quiser patrocinar nós. O projeto aqui é novo, vai voar. Mas a gente quer muito aí um patrocinador. Uma pizza é uma boa. Gente, tirando aqui com o Gabriel, a gente está gravando o que é hoje? É sexta, dia 5, tá aqui, né? Sexta-feira. 5 de março e é à tarde. Agora é tarde. Que horas? Que horas agora aí? Agora são 2h10. 2h10. 2h10, tô certo? Eu já tava uma hora e pouco. 50 minutos. 50 minutos? Nós nem abordamos ainda tudo que você quer abordar. Não, não, eu quero cutucar um monte de coisa aí. E aí, me perdi, onde é que eu tava? Pizza. Na pizza. Pizza. E aí você acaba gastando dinheiro com essas besteiras. Eu sou o cara, eu tô falando porque eu sou o cara de fazer essa cagada. Eu sou o cara. Puta, eu tô com fome. Eu tenho um problema também. Às vezes eu vou sentar pra tomar um shopping. Dois shopping. Então, do shopping. R$200 depois? R$200 depois, uma puta ressaca. No dia seguinte, eu percebo que eu gastei um dinheiro que não podia. Eu me dava aquele ressaca financeira. Porque eu tenho um problema, cara. Eu bebo, eu fico rico. Eu acho que eu sou milionário. Se eu tiver dinheiro, meu irmão, eu não tenho cartão por causa disso. Que eu me arregaço desde sempre. Eu não consigo me controlar. Eu não perco a mão. Eu fico muito consciente. Mas acho que eu, claro, a bebida faz isso, ela quebra o pensamento crítico, né? E aí, cara, eu fico, tudo dá certo, eu fico otimista. Meu, tudo que não é ruim, que não é pra rolar. Otimista, você tem mais do que tem, é bom. Não, sim, mas aí você fica louco, porque assim, você tá aqui. Você tá no primeiro shopping, beleza, refresco. Você tá no segundo, o papo tá bom, tá, o clima tá bacana. Aí eu vou ficando com a síndrome de milionário, e aí eu já começo a pensar... Vou meter o pé. Vamos pegar uma. Dá um uísque aí com energético e não sei o quê, aquele combinho de R$150. Aí já peço a porção mais cara, porque na minha cabeça começa aqueles três negócios que tá engatilhado. Vai rolar. Tô ligado que vai rolar. Vai entrar mais dinheiro. Vou gastar aqui, eu preciso me dar esse presente. Bicho, e eu vou amarradão, não me arrependo. Eu vou sem medo de ser feliz. Tá certo. Como uma porção mais cara. Bebo tudo do mais bacana, experimento drink que. Eu não perco a mão, mas eu vou perdendo a mão financeira. No dia seguinte, eu acordo. Primeira coisa que eu faço. Eu entro no celular pra ver qual o tamanho da besteira que eu fiz. Você tava bêbado hoje quando você pagou o almoço? Não, sobrinho. Não, isso eu fiz pra agradar, né? Fazer uma média, né? Você tá vindo aqui ser cobaia desse projeto, no mínimo tinha que te subornar com Burger King. Nossa senhora, onde? Qual é o meu padrão? E não foi da promoção. Eu comi da promoção pra economizar. Ele comeu um combo, cara. Nem deu um alívio, comeu um combo. Eu não sabia que você ia pagar. Eu ia pagar. Você falou depois. Sei lá, eu não sei. Acho que eu tô com síndrome de milionário. Eu tô agora com o podcast, acho que eu sou famoso. Pode ser, vai dar. pode ser. Aí, cara, eu perco essa mão. Então eu só me ferro nisso aí. E o que eu jogo de dinheiro fora nessa. Tudo bem, eu não sou um alcoólatra, falando assim, mas eu sou um bêbado. Mas eu abro a conta e falo, que besteira, não sei o quê. Porque eu entro nessa síndrome e acabo gastando dinheiro. E com comida vai fora essas coisas. Porque eu também eu tô com fome, né? Tô com aquela fome, preciso comer. Ah, vou ali fazer um. Tem tudo já pra fazer. E eu sou puta, eu não cozinho nada, sou super preguiçoso. Aí eu vou lá e pedi um lanchão aí da hora. Já era, cinquentinho. Ah, mas vai assim, eu acho que eu era muito assim, né? Não só isso, mas acho que principalmente depois que você começa a ganhar certo volume de dinheiro, e dependendo dos seus apetites, é que você não tem um apetite muito grande por carro. Não. Mas eu tenho, sou um cara desapegado com dinheiro, total. Então, assim. É que tá. Mas eu sou o cara do carro. Então, quando eu voltei de missão, meu pai me comprou um Clio. Um Clio Sedan. E tava bem novinho, mas era um carro 1.0, manual, aquela coisa toda normal. Acho que já é melhor que o carro que eu tenho hoje. Você tem uma noção. Precisa aumentar seus padrões. Mas tem ar-condicionado, direção hidráulica que me leva, tá bom. Então, bicho. Era isso que eu tinha no meu. E aí, eu fazia faculdade naquela época e tal. E quitado, meu pai comprou. Quitado. Isso que é importante. Não quero cara nem me perseguindo. Então, meu pai comprou esse carro pra mim, eu ia pra faculdade, etc.
E eu fiquei com esse carro logo depois que eu casei também, obviamente, fiquei por um bom tempo com esse carro, até finalmente eu trocar de carro. Mas eu lembro que quando eu comecei a ganhar um pouco mais de dinheiro, uma das primeiras prioridades era trocar de carro. Eu precisava trocar de carro, eu queria ter um carro melhor, eu queria ter um carro automático, eu queria ter, para mim o carro é muito imagem de sucesso, etc. O carro para mim é. E eu tinha muito essa fominha de carro. Então até hoje, até agora no fim do ano, eu já pensei em trocar de carro. Eu tô com um carro que tá, eu tô com um ano com um carro. Pô, é um puta carrão, eu não sei qual é o Cerato. Eu comprei o Cerato em 2019, fim de 2019. É que você teve uma treta lá com o carro também. Eu quis comprar um Jetta, não consegui comprar a desgraça do Jetta. É impressionante, quando você não consegue comprar as coisas é mais frustrante do que é, quando você... Não era por dinheiro, não deu, não entregou. Não deu, enfim, a Volkswagen teve um problema de importação, aparentemente, lá em 2019, quando eu comprei. O meu carro zero, e aí deu um problema de estoque. Importação, ah. Depois que eu já tinha vendido meu carro antigo, já. Nossa, foi um B.O. do cacete. Eu te contei pra você, eu chorei essa história. Eu conto isso na minha mentoria hoje, que já tem aluno meu falando assim, cara, não aguento mais essa história desse jeito. Mas é isso, porque foi uma história muito louca, cara. Uma história bem... Tem alguns casos de venda lá dentro. Mas enfim, eu comprei o Jetta em 2019. Em 2019 deu esse problema, eu acabei indo pro Cerato. Pro Cerato que tinha lançado recente, comprei o Cerato. Então, mas um ano depois, em dezembro do ano passado, agora 2020, eu já tava no site, eu já me peguei no site de carro procurando o próximo carro. Caramba. Eu falei, caramba, mas o carro tá novo. O carro tá novo, a gente tá novo. E eu não fui ver qualquer carro, eu fui ver o quê? Os carros que estavam a partir de 200 mil. Nossa, ele tá me humilhando. Não carro é isso, 2008. Eu não tenho. Que faz barulho. Eu tô me sentindo uma tranquilidade. Continua, adoro ele. Deixa eu entender. Eu não tenho 200 mil jogado atrás da cabeceira da cama para comprar um carro. Eu vou fingir que eu acredito. Eu tenho outras prioridades no momento, né? Tenho outros investimentos para fazer. Eu não sou milionário ainda, né? Eu preciso montar uma reserva. Para mim foi automático começar a pensar em trocar de carro. Por quê? Porque o ano foi bom, no fim das contas, apesar da pandemia, dos dois meses ali de pré-pandemia, que começou a pandemia ter sido fraco, os outros meses foram maravilhosos, foram absurdos, foram muito bons. O ano passado foi muito bom para mim. E aí eu falei, tô com uma grana sobrando, eu vou trocar de carro, vou ver como é que é, não sei o quê, a gente joga esse financiamento um pouco mais para longe, papapá. Já comecei a fazer toda a matemática. Felizmente, depois de um tempo que eu olhei e falei assim, não, realmente, eu vou ficar fora da casinha, não fiz nada. Mas se eu tivesse talvez um pouquinho mais de dinheiro, talvez eu tivesse feito a burrada. Né? Por isso que é muito importante que parte do dinheiro, né? Um dos meus telefones é carregado. Então, por isso que seria interessante você deixar o dinheiro na empresa e aquele dinheiro é da empresa. Será? Não do Gabriel, é da empresa. A empresa tem um fluxo de caixa. Às vezes a empresa tem mais dinheiro que eu no banco. Tudo bem. Mas tem. Tá lá. É a empresa. É o dinheiro da empresa. Você não mexe. Isso é bacana, cara. Então, tem isso, eu aguento ganhar 20 mil na pandemia. Pô, cara, eu também, em 2020, eu achei que ia ser, tava até te falando, achei que ia desmoronar, acho que o mercado interno foi muito bom. Cara, nada, todo mundo começou a ir pra internet, começou a produzir vídeo, e eu fui muito bem, fechei outro estúdio aqui, acabei, tudo bem, não me arrependo de ter fechado o estúdio, e nem ter mudado o esquema daqui pra todo mundo home office, inclusive eu, que era super contra, você me conhece, vai trabalhar em casa, não... Eu achava que era coisa de vagabundo, assim. Meu, quem cresce trabalhando em casa, cara, de meia, cueca e comendo sucrilhos? Olha, representantes comerciais, o que vocês pensam disso? É, eu realmente hoje faço exatamente isso, de meia, cueca e comendo sucrilhos na frente do computador. E não quero outra vida. Eu não quero outra vida. Por quê? Eu só vim pra cá quando tem gravação. Eu trabalho também com negócio de tráfego, de lançamento. Eu acabo trabalhando bastante em casa e também com alguns clientes que a gente vai pré-produção de produções de vídeo. E, cara, eu não quero mais saber outra vida. Também não quero mais a galera aqui. Não quero, cara. O ar-condicionado gasta, a luz gasta. Eu pagava 300 reais de luz aqui por mês, 350, tô pagando 50. Você entendeu? Que mais que tinha? Limpeza toda semana, faxina toda semana. Agora eu nem me lembro quando foi a última vez que faxinou esse lugar. Entendeu? Porque. Se é bom ou ruim, né? Eu também não sou porco, eu passo um aspirador. Mas não tem, acho que só quando tem uma gravação muito grande, aqui vem muita gente, eu acabo tendo que fazer uma faxina mais pesada, não dá pra manter. Porque não é grande aqui, então dá pra manter. Eu tô amarradão com isso, cara. Bom, pra gente finalizar, eu preciso fazer uma pergunta muito importante pra você. Tá assistindo Big Brother? Não tô assistindo Big Brother, cara. Minha esposa tá assistindo Big Brother. Eu não tô assistindo. Eu assisto as chamadas no YouTube. Eu tô falando de Big Brother, todo mundo agora na internet fala de Big Brother. Eu acho que você tem que colocar. Tinha que ter um tem que colocar num dos drops, tem que colocar na nossa opinião sobre o BBB 21. Isso chama atenção. É, exatamente. Ligou a sua TV. Ligou a sua TV de ontem.
Vem daqui, pronto. Mas eu escuto isso. De vez em quando eu vejo um vídeo de algum youtuber que eu sigo que fala de outras coisas, fala sobre política. Todos falam de outra coisa e tá falando do Big Brother. Ah, cara, o que esse cara tá falando de Big Brother? Cara, eu não assisto, não assisti. Eu sei dos memes. Eu sei dos memes, eu sei que o Fiuk parece que é um cadáver lá dentro e é um homem em desconstrução. É isso. Que teve a treta da Karol K e a Lumena, que até onde eu entendo, eu só entendo por memes, são as vilãs. As vilãs, isso, as canceladoras. Eu sei que a Carol com o cara saiu porque eu ouvi minha esposa gritar da sala. Nossa. Eu estava deitado lendo, intelectualzão. O que aconteceu? Tava jogando videogame que eu estou ligado. Caraca, velho, 99,17%. Isso tem que usar isso pro marketing. É, cara, eu vi quem saiu, que foi o Nego Di, né? O Nego Di saiu, sim. Mas eu não assisto, mas eu tô a par. De tanto que os YouTube, o conteúdo consome, ele vai aparecendo, né? Aparece tanto, e aí o Instagram, Twitter é tudo. Tudo bem, não foi pelo Twitter. Tem o Twitter, mas eu não sou ativo lá. Aliás, preciso ser. E, cara, é muito louco isso aí, né? Nunca teve tanto. Eu assisti o primeiro, só o do Bambam. Nossa, pode crer. Só assisti esse. Esse eu achei. Fim de ano, tava na praia com a família, era a única coisa que tinha pra assistir. Porque não tinha TV a cabo. Não tinha TV a cabo na praia. Galera não sabe. Meus filhos não sabem o que, que é. Porque até não tem internet. Chegar meia-noite e vem até lá, aquela Color Bears, né? Exatamente. Essa programação interrompida, voltamos amanhã a partir das 6 da manhã. Você pegou isso, Rebeca? Não, tá velho. Tá louco, Rebeca. Então, você pegou? Peguei, claro. Pegou, chegava a programação da TV aberta, era até meia-noite. Mas a Globo chegava até mais tarde, chegava até umas 4 da manhã, com um Corujão. Não, eu sou dessa época. Ia até o Corujão, umas 3, depois caía a programação da chandeira. Isso aí mesmo. O SBT que era tipo meia-noite. Quem inaugurou a madrugada do SBT, eu me lembro, quando eu sou velho, foi o Otávio Mesquita, que programou Perfil. Otávio Mesquita. Lembra? Eu adorava. Porque eu dormia tarde pra caramba, desde moleque. Hoje eu sou velhão. Durmo cedo e acordo cedo. Mas eu dormia muito tarde. E eu, puta, muitas vezes eu... Hoje tem YouTube, tem horas e horas e horas e horas de conteúdo que você pode ficar lá. E aí, que é os próximos? O que você está esperando para 2021? Estamos no começo ainda, né? Eu tenho muitos projetos, inclusive esse é um. Mas o que, que você tem aí de expectativa? Legal. Tanto pessoal quanto para vendas e nada mais, né? Uhum. Qual que é a tua. Meu principal projeto, vamos falar empresarial, não só para vendas, mas com a representação comercial, é acelerar um pouco as coisas agora. Então, acho que já está num patamar que eu já estabilizei os resultados, sei o que tem que fazer para chegar nesses resultados. Agora eu quero ver se eu consigo manter os mesmos resultados trabalhando só 15 dias. Esse é um dos primeiros objetivos. E não é trabalhando assim, vou largar tudo, não. É fazer o trabalho que eu faço de prospecção em 30 dias, que eu faço de relacionamento em 30 dias, de buscar os negócios que tem que buscar em 30 dias, fazer isso em 15. Fazer isso de forma mais rápida e depois ficar cuidando mais da administração desses negócios do que simplesmente deixar com que isso aconteça. Todo vendedor deveria fazer isso, né? Mas esse é um dos principais projetos que eu tenho para a EVB Representações, é acelerar o processo. Quão mais rápido eu consigo deixar isso aí? Isso para esse pessoal. Isso que você vai validar para jogar no vendas. Exatamente. Entendi. O teu negócio hoje é basicamente um laboratório para você aplicar no projeto do vendas. Tudo que eu aprendo no meu negócio primeiro, o que funciona, eu passo para o vendas. Ah, e ensino as pessoas. Legal. E o vendas é só hoje você e o Raul. Sou eu e o Raul, exatamente. Tá. Raul cuida... No vendas ele cuida da parte de marketing, cuida da parte operacional. Vamos ver se eu chamo ele aqui e bater um papo, tudo, né? É legal. E cuida mais disso para eu ficar mais tranquilo e ter que me preocupar só em aprender, desenvolver o conteúdo e ensinar. Então, esse é o principal. Projetos pessoais, acho que o primeiro de todos comprar um carro novo. Não. Já tirei isso da cabeça. Eu preciso ficar com o meu carro aí por pelos 4 anos que eu me propus a ficar com ele. Depois eu penso em trocar de carro. Mas acho que o principal agora é ser vacinado. Não aguento mais essa pandemia. Nossa, chata tá pra caramba, cara, velho. Tá chato. A galera tá depressiva. Você sobe aqui, cara, a galera foi fechada. A galera depressiva. Não, tá chato. Tem que investir câmera em todo lugar. Máscara em todo lugar. Mais uma tranqueira pra carregar. Mais gente que não pode sair. Você não pode ver as pessoas. Tá chato, cara. Levei minha avó pra vacinar ontem, cara. Duas horas de fila. E aqui ainda é pouco. Parece que São Paulo é 8. É, né? Fiquei 2 horas na fila de carro no drive-thru. Tá, pra levar a vovó. Menos mal que vacina. Vai no carro, anda, que você bota lá um podcast e vai lá ouvindo e vendo, e é bem tranquilo. Eu também. Então, cara, acho que esses são os principais
objetivos aí, tanto da empresa quanto da carreira. Quem não, né, quer ficar milionário? Oh, claro que quer. Ah, quem não quer? Quer ficar milionário, quer ficar multimilionário. Então, sim, mas é que tá. Agora fiquei curioso. Quais tu? Você me conhece um pouco, eu te conheço. Uhum. Você é um cara que compra uma roupa boa, um relógio bacana, se veste muito bem. Eu não, eu sou um cara largadaço. O dinheiro pra mim, eu compactuo muito com a mentalidade do Rafinha Bastos. Ele fala isso, eu sempre ficava, meu, mas eu gosto de ganhar dinheiro. Mas eu não ligo pra porra nenhuma de material. Eu não ligo, cara. Tirando a coisa de ficar rico quando bebe, eu não ligo. Eu não ligo pra carro, eu não ligo pra, pô, minha casa. Eu recém mudei. Como é que não tem móveis? É, mudei. Uma casa maior, minha sala não tem nada ainda. Tem uma bola jogada das crianças lá. Não tem nada, é um abandono. E tá bom, sabe qual é as cortinas? E aqui eu comprei cortina, mas lá é uns panos pendurados na chave. Nossa, Daniel, para! É, não, eu não tenho paciência. Mas vou, uma hora eu vou arrumar. Por favor. É, assim. E, cara, não tem, mas eu tenho um puta tesão de ganhar dinheiro, pra quê? Pra não ter que me preocupar com ele. O Rafinha Bastos fala a mesma coisa, ele não tem essa coisa de ficar ostentando. O dinheiro é pra você não se preocupar mais com ele. É aquela coisa de você, meu, tá tranquilo, é muito bom você não precisar, você não se sujeitar a ter que fazer alguns trabalhos que você não gosta, não é ter produtora de vídeo, chove lá um monte de orçamento. Então você fala, meu, puta roubada, não quero. Né? Você não quer fazer, vai querer trabalhar Você conhece, às vezes, a pessoa, você fala, não quero. Ter o dinheiro te dá esse tipo de liberdade. Pra mim é isso. Mas eu não ligo pra roupa, porque eu gosto do dinheiro, que é legal viajar, né? Você tá em paz, ter a paz. Isso pra mim é valioso. E você, qual que é o teu objetivo de dia? Porque eu sei que você não tem essa mentalidade. Então, essa é uma ótima pergunta, faz muito perfeito. Eu acho que tudo tem, tá por trás de tudo, tá esse negócio de segurança, não tem mais que se preocupar. Isso, na minha opinião, se chama liberdade financeira. Sim. Não independência financeira, mas liberdade. Liberdade. Fazer o que eu quiser. É, se eu quiser poder trabalhar agora. É. Exatamente. Mas, cara, eu acho que aí que tá. São níveis de liberdade financeira diferentes. Eu quero ter liberdade financeira dirigindo um carro de 300 mil. Né? Eu quero ter liberdade financeira morando numa casa de 2 milhões. Então, são diferentes níveis de liberdade financeira. Então, eu acho... Você quer o conforto que o dinheiro tem. Exatamente. Vem. Provavelmente... Você compra um relógio de... Você compraria um relógio de 10 mil reais? Eu compraria um relógio de 15. Tranquilo. Tranquilamente. Tendo dinheiro. Tendo dinheiro. Não sendo jamais, dinheiro, cara, vou fazer uma live. Jamais faria isso. Pois é, então eu falo, Daniel, que você nunca teve grana pra fazer isso. Já tive. E eu não fiz. Não acho que é o caso. Eu acho que a questão é a seguinte. São os significados que você dá para as coisas, né? Eu nunca dei significado para um relógio de 15 mil. Até que eu ouvi uma frase que era assim. Eu tenho um relógio de 15 mil, porque toda vez que eu olho para ele, eu falo assim. É hora de ganhar dinheiro. Pô, legal, isso é legal. Isso é bacana. Então, hoje eu teria um. Agora, um relógio de 15 mil vale 15 mil pra mim. É legal olhar e falar assim: caraca, eu consegui comprar um relógio de 15 mil, eu preciso ganhar mais 15 mil. Sabe, sei lá, tipo, alguma coisa assim. É alguma coisa que vai te representando. Exatamente. Motivação. Eu acho que no meu caso é isso, né? É, mas eu também eu tive uma crise até recentemente sobre isso. Né? Eu falei assim: cara, eu já tenho um carro legal, já tenho. Montei uma academia na garagem na pandemia, que era um dos meus sonhos. Né, eu fiz o quarto, virou meu home office, eu fiz o quarto com um projeto com arquiteto, etc. E, pô, eu tinha todos meus objetivos de curto prazo eu tinha alcançado. E eu falei assim, eu não sei de muito mais. Por que eu vou quebrar a cabeça para ganhar 40 mil? Eu vou ficar aqui no meio numa boa e ganhando meus 20 e acabou. Sim. Não preciso de mais do que isso, senão eu tive essa crise. Mas eu teria, não, eu não teria, eu queria ganhar os 40. Então, pois eu é, sei eu não queria ganhar mais. Eu tive essa crise no momento. Mas aí o que eu percebi? Uma das grandes coisas aí, talvez venha um pouco da religião, se eu tivesse uma renda hoje residual de 20 mil reais todo mês, talvez eu pudesse me empenhar em outros projetos que não dizem tanto respeito ao Gabriel, uhum, mas que dizem respeito a outras coisas, mais importantes do que o Gabriel. Entendeu? E talvez isso fosse algo que eu gostaria de me engajar um pouco mais. Sabe, eu e a esposa gostaríamos de nos engajar um pouco mais. Mas para isso, eu preciso ter essa liberdade financeira. Não só para comprar as coisas que eu quero, não só para fazer as viagens que eu quero, mas para que eu possa doar o meu tempo com menos, pensando menos, tendo que pensar menos. Eu posso doar um pouco mais do meu tempo, dos meus talentos para algum outro projeto. Entendi, que não isso é legal. Ao Gabriel. Não, isso é legal. Então, acho que isso é uma das coisas que eu gosto. Então, você tem aquele negócio, você está satisfeito. Eu estou satisfeito, cara, com o que eu tenho hoje. Para mim é bacana. Claro, ter a cortina lá arrumada na hora que eu tiver saco, mas o meu foco está sempre em trabalhar, gosto, eu vou ser um cara que morrer trabalhando, eu não tenho problema com isso, e quero ganhar muito dinheiro, mas o dinheiro é só para mim, é só para ter segurança. Hoje, se eu ganho na Mega Sena, primeiro que eu não conto para ninguém,
eu não mudo nada da minha vida. Mudo nada. Deixo a minha vida quitada. Tipo, quitada. Eu não vou mais me preocupar com o dinheiro, mas eu não troco meu carro. Não vou, primeiro que ninguém vai saber, né? Porque eu tenho medo da porra, mas... mas eu vou deixar, assim, eu vou tocar minha vida normal, cara. Mas você ganha 130 milhões, você não vai gastar 30? Não, não é nada. Eu não troco de carro. Não, primeiro, pra não chamar atenção, eu até trocaria. Depois de um tempo. Uhum. É, acho que justificando essa troca, eu não ia ser um louco que ganharia na Mega Sena, seria... Você ia gastar no bar. Ia gastar no bar, pra não, você, eu só não poderia beber. Reformar o bar do seu bebê. Amigo. Eu vou lá, Sambo! Paga pra todo mundo aqui, que eu tenho dinheiro pra pagar. Eu ia... É verdade, eu não posso mais nunca mais embaixo aqui na Mega Sena. Se não, eu conto. Se não, eu conto, eu tenho dinheiro. Quer vender o bar? Eu vou comprar o bar, eu não vou comprar nada, bebida. Não, cara. Mas aí você tá vendo uma coisa do que é... Cara, sabe que você tem 100 milhões na conta, você não, escondeu, você escondeu o fato dos 100 milhões. Mas digamos que hoje você tenha 100 milhões, você não tem que se preocupar com isso. Você, ninguém vai te matar porque você tem 100 milhões. Ah, que boa, pergunta, faz, boa pergunta. Essa é isso que eu quero saber. Cara, uma coisa que eu faria era, meu, viajar muito, ia conhecer todos os lugares. Você ia começar a viajar. É. Bom. Eu ia começar a viajar. Comprar, primeira classe? Ia comprar imóveis, eu ia fazer um pé de meia de estabilidade. Uhum. É, porque... Pega uns 100 milhões, Odessa, 100 milhões em qualquer... Você decidiu não qualquer acaba, porcaria, seu dinheiro não acaba nunca mais. No, qualquer CDB porcaria aí, sei lá quanto que tá o CDI, mas você vai ter uma renda mensal muito absurda. Muito absurda. Muito absurda. Você não vai conseguir gastar no mês. É. Por uma questão de segurança, uma coisa é o dinheiro na conta, é o dinheiro vivo, você tem um patrimônio que pode ser liquidado no momento de aperto. Eu compraria alguns imóveis, até porque eu conheço lá o Renato dos leilões, já compraria talvez os imóveis em leilões, eu não sei, eu compraria normal, um conjunto comercial, eu não sei. Compraria, deixaria isso tudo meio estabilizado. Primeiro eu faria alicerce. Compraria, mas por uma questão de segurança, para dar herança para os meus filhos, mas não trocaria de carro, ou compraria um carro. Eu não vejo sentido em gastar 300 mil reais do carro. Para mim não vale, não consigo entender. Não passa na minha. Porque eu entrei no teu carro hoje, tem ar-condicionado, direção hidráulica, é confortável, mas eu olho pro meu fundo, tá, o meu faz um barulhinho aqui ali, ele não tem tanta presença, mas eu não ligo tanto. Eu faria isso, depois eu ia viajar, cara, ia conhecer o mundo, isso para mim é prazer, o dinheiro te traz momentos, né? Mas eu não moraria, eu voltaria desse um ano de férias no global, e eu ia morar num hotel bem montadinho, com tudo moderninho, automação, mas pequeno, nada de ostentação, carro, nada de ostentação, porque, cara, eu aprendi uma coisa com um tio meu, quando você chama atenção demais, você vira alvo. Então eu ia ficar bem na minha, sabia que tô lá, tranquilo, sei lá, ajudar pessoas, eu tenho essa coisa de tentar ajudar quem precisa, mas de uma forma... muito por baixo pra ninguém, que é uma coisa, você vai lá junto com teu parente, ah, não sei o que, depois quer ganhar mais, né? Então, aquela coisa de sem querer aconteceu. Mais ou menos isso. Mas eu não mudaria meu padrão de vida nem a pau. Não mudaria, não moraria numa mansão. Tipo, ah, quero... Puta, então você chegou no padrão de vida que você... Eu tenho um padrão de vida. Quer ter. É, eu tenho. Não, mas eu não tenho a segurança. Eu tenho que trabalhar mês, né? Claro. Eu tenho que correr. É uma coisa, eu tenho que, em momentos, em meses, esse ano não começou tão bom pra mim. Então eu tenho que baixar a cabeça, pegar uns trabalhos que eu também não tô muito afim de fazer, mas pego, você entendeu? É isso que eu quero essa tranquilidade. Tendo patrimônio, tendo uma grana guardada, você tem essa escolha, hoje eu não tenho. Hoje eu tenho que trabalhar mês a mês pra manter a grana, esse padrão básico aí, entendeu? Então, como a gente tá aqui em Curitiba, e tudo é o Curitiba Podcast, eu quero te perguntar o seguinte... Você é curitibano, né? Sou. Nascido, crescido e criado. Deixa eu só avisar que acho que eu não avisei. Eu sou paulista, tá da cara pelo sotaque, né? Eu sou paulista, mas sou apaixonado por Curitiba, tanto que esse projeto é pela minha paixão por Curitiba. Mas voltando aqui no Gabriel, qual é... Você é curitibano e é apaixonado por Curitiba, que eu sei. Definitivamente. O que, que você gosta de Curitiba? O que, que é mais legal em Curitiba? Tá, cara, olha... Pra você. Pra mim. Cara, eu acho que a qualidade de vida que eu tenho em Curitiba é muito boa. Eu não conheço muitas cidades, né, no Brasil, mas eu conheço algumas, eu conheço bem Curitiba. E é um lugar que, sei lá, além de ser a minha casa onde eu cresci, é um lugar onde eu me sinto confortável. Eu me sinto confortável em Curitiba, cara. Eu sei como é que funciona, eu sei onde seguro, é que tem os lugares. Né, cara? Tem sua segurança, né? Dos lugares certos. Então, acho que é um lugar fácil de se viver. É, cara, assim, qual é a minha visão que eu acho? Segurança, educação, transporte que funciona, público,
muito diferente de São Paulo. E o trânsito, não tem trânsito. O que você chama de trânsito aqui, eu chamo de um farol complicado. É muito bom, cara, você morar... Eu moro longe e eu consigo vir rápido. Jamais esse percurso eu faria em São Paulo. Isso para mim tem muito valor. Mas tirando a cidade limpa, é bem organizada. Curitiba não gosta muito de falar com estranhos, né? Mais fechado. Mas eu gosto dessa mecânica porque o paulista é mais abertão. Paulista é bem mais. Mas ele não é tão verdadeiro. Por exemplo, quem é seu amigo de verdade. É mais difícil, mas é longo. É assim, paulista, capaz de você entrar num Uber, pegar um Uber com um paulista, ficar amigo do Uber e já fazer um churrasco com o cara, virar seu melhor, dormir na casa do cara, o cara, pô, no dia seguinte ele não olha na tua cara, porque tá no corre. É diferente, entendeu? Paulista é muito aberto, mas... paulista ele é muito aberto, brotherzão ali, você é muito... Você dorme na casa do cara, faz churrasco, viaja, é uma parceria. Assim, qualquer coisa, é que briga? Caminho diferente, o cara que 15 dias passa na outro lado da rua, ele não atravessa pra te cumprimentar. Opa, opa, tchau. É meio frágil. Não é muito verdadeiro, é muito momento. A abertura do paulista, minha esposa é paulista. É. E... Paulista ou paulistano? Paulistano, acho. Paulistano, São Paulo, né? É. Então, tá. Paulistano. E eu percebi isso, eu cheguei em São Paulo e eu fui muito bem recebido em todo lugar, né? O pessoal te cumprimenta bem, todo mundo é fácil de falar, né? O Curitiba é mais parece mais tímido, né? Parece fechado, mais madeiro, né? E tal, não sei o quê. Então eu percebi isso em São Paulo também. Fiquei, olha só, entendi. Agora eu entendo o curitibano ser fechado, né? Exatamente, por exemplo. Eu tô aqui já há 4 anos. Eu assim, que amigos que eu mantive de São Paulo, 1 ou 2, e eu conhecia muita gente. Ainda mais que eu era diretor de TV, então eu conheci muita gente. Ninguém me manda um WhatsApp, uma mensagem no Instagram, no Facebook, para perguntar se eu estou vivo. Eu não me assusto, porque é paulista. Agora eu tenho amigos que eu construí aqui. Eu tenho um Antônio, que é do meu preparo, foi meu amigo. O cara me ligou ontem. Eu não falava com a minha língua. Como é que você tá, cara? Como é que você tá? Eu quero saber. Pô, o negócio do Covid, fiquei preocupado, você sumiu. E, cara, isso nunca aconteceu. Eu até estranhei, eu fiquei tão feliz. Isso é o curitibano. O curitibano ele é mais fechado, mas quando você faz amizade com o curitibano, é de verdade. Não é instantâneo. Isso é legal, cara. Isso é legal. A gente mesmo não se vê há quanto tempo? Pelo menos um ano. Pelo menos um ano. A gente manteve até um contatinho ali, exatamente, de vez em quando. Então, pô, vem aqui, você vê que vamos almoçar, te brinca igual como se a gente tivesse falado ontem. Exatamente. Isso não existe, pelo menos comigo, não quero generalizar, não existiu em São Paulo. Então, isso em Curitiba, para mim, é valioso. É fechado, mas é mais valioso quando você ultrapassa as barreiras e é amigo mesmo. Legal, então, o feedback é nem assim. Isso aí é bem legal. E assim, em Curitiba, o que você gosta? O que você indicaria em Curitiba? Comércio local. Cara, Terraza 40, com certeza. O que, que é o Terraza 40? Terraza 40 é o restaurante, meu. Ah, tá. Fica ali no antigo Shopping Champagnat, para os saudosos. Fica no terraço desse prédio. E é um restaurante mais chique, mas não é muito caro, não. Entre os restaurantes chiques, não é um dos mais caros e é muito bom. Legal. Muito bom. Então, e assim, você vai. Aqui tem muito parque. Você vai nos parques? Pontualmente eu vou no Barigui. Barigui. Tá? Eu sou muito paulista. Eu sou do Bigorrilho. Eu cresci no Bigorrilho. Eu passei um tempinho fora do Bigorrilho, mas quando eu casei, eu fiz questão de voltar pro bairro. Então eu não sou só curitibano, eu sou do Bigorrilho. Ah, bairrismo mesmo. Eu moro perto do Barigui, então quando eu vou no Barigui. Cara, que legal. Gabriel, brigadão. Imagina. Por essa ser minha cobaia. Projeto aí, eu acho que vai dar boa, acho que vai dar certo. É bem, meu. Curitiba tem muita coisa pra você explorar. Tem caminhos, né? Tem caminho, muito, a galera legal. Caminho, eu tenho um network com uma galera legal, vai dar bem boa isso aí. Pouca gente ganha espaço em Curitiba pra falar de Curitiba, ou pra falar dos seus negócios. Exatamente. Legal pra eu quero trazer uma galera de Curitiba, não precisa ser famoso, mas que seja um personagem que fez a diferença. Nossa. Você faz a diferença, porque você indica. Eu quero, me pode mandar contato. Gente, se vocês quiserem mandar contato também, indicação, manda aí coloca aí nos comentários do vídeo quem vocês, o arroba de quem vocês acham que eu devo convidar aqui para bater um papo comigo. Não sei se eu sou grande coisa, mas eu tô tentando, né? Né, Rebeca? Importei até, você viu que eu importei a diretora de Berlim? Fala alemão aí, Rebeca. Fala alemão. Fala, esse podcast é muito bom. Eu já falei que eu trabalho atrás das câmeras, você quer me expor? Você já tá falando português mesmo? Português, fala alemão, ninguém. Meia dúzia vai entender. Fala aí, esse podcast é o máximo em alemão. Fictisch.
Fidesz Podcast. Será que ela me mandou uma merda? Pode ser. Né, a gente nunca vai saber. Não, não vai saber. Vou pegar o tradutor pra ver. Vai ter que, Pergunta nos comentários. Quem tem nos comentários? É, ela me sacaneou. Vê se me sacaneou. Exatamente. Valeu, Gabriel. Imagina, Daniel. Foi um prazer. Obrigado. E até a próxima aí, galera.